Vamos trazer os apoiadores para dentro do bolsão, né? Para dentro do bolsão. Já pode desencadear. Tem um bolsão aqui, só dentro do bolsão e tirar da rua. Perfeito. Estou aqui em Pádua, origem da família Bolsonaro. Olha cá, filho, perdido. É uma emoção muito grande encontrar parentes, né? Aqui, ó, primeira vez que vim na Itália. Então é bom a gente rever as raízes. É porque meus avós foram ao Brasil. Qual o motivo? E obviamente foram em busca de dias melhores, da dificuldade que a Itália apresentava para o mundo. Então é gratificante, bem recebido, muito sendo aqui. Obrigado a todos. Uau.